No domingo 23 de abril, o estabelecimento comercial localizado no Alto Douradilho foi assaltado por criminosos. Segundo informações, quatro indivíduos encapuzados e armados com revólver renderam a proprietária do estabelecimento, seis adultos e uma criança, e os prenderam em um banheiro. Do estabelecimento, foram roubados cinco aparelhos celulares, cerca de R$3.000 em dinheiro, 250 carteiras de cigarro, aparelhos de som, 25 fardos de cerveja e muitos fardos de refrigerante, além de dois veículos, um Corsa vermelho de placas IRL5575 e um veículo Prisma branco de placas IWP0963. Segundo informações, nenhuma das vítimas rendidas sofreu ferimentos. A Polícia Civil segue investigando o caso. Até o momento, ninguém foi preso.